pessoal. Tyrone, repertório 2018, hein? Tamo junto. Em 5 dias, 1 hora, 10 minutos. Vamos sair daqui de cidade de própria em Sergipe. Vamos ali para Aracaju. Um mapa aqui um pouco mais antigo, mas é o mapa que tem a nossa região aqui. Essa região aqui de Aracaju, de Ceará, de Maceió, de Alagoas. Por aqui só tem esse mapa. O outro tá lá pro sudeste. Só tá chegando ainda com esse mapa. Falar da Virgínia Lully. Tem cantado 3. Filhada do Beto Carreiro, nosso saudoso Beto Carreiro. Minha Lully tem o seu canal também, da Minha Lully. A Virgínia Lully é uma cantora, apresentadora, atriz, e a nossa modelo também, e é também a nossa madrinha do canal. Tá todo dia com a gente aqui. Vamos lá, pegar o nosso busão lindo. Vamos ligar aqui, desligou aqui. Vai entrar uma propagandinha aí, tá, de vez em quando, hein? Bacana, então tem um vídeo de 14 minutos aí e tá no YouTube, porque eu não consegui achar lá no ainda 2018 esse repertório, não consegui achar no sua música, mas estamos indo. Vamos lá, pessoal, vamos pra cidade de Aracaju, pau na máquina. Deixa eu ver onde eu vou aqui à esquerda. Todo dia vídeos inéditos, pessoal. Se você gostou aí do Mostra do Tyrone aí, já temos vários vídeos do Tyrone aí. Vamos até subir um pouquinho na calçada aqui. Isso aí, super buzz aí. 8x2, vamos tirar uma foto aí. Super suspensão a ar. Então, pessoal, se você gostou aí, bora compartilhar para ter 500 visualizações. A gente fazer uma carretona dele aí também em 2018. Já temos 2016, 2017, Tyrone. Tyrone Cigano é aqui no nosso canal. Muitos pedidos, viu? Se inscreva no canal, deixe marcado no sininho aí. Se você se inscrever, vai ter um sininho aí do lado. Aí você clica, vai abrir uma abinha. Aquela abinha não tenha medo não, pode ir lá e marcar lá no quadradinho. Que é pra receber todas as postagens do canal Carlão Costa. E que as postagens são os vídeos, né? Então não fique com medo não. Pedido, Aracaju, é nóis, vamos lá, vamos entrar aqui. Vamos entrar aqui à direita. Isso aí. Quero cachaça, quero. Vambora. Tyrone. Sair aqui da pegar a estrada aqui. Isso aí, temos um amigo também aqui do canal, do grupo Terceiro Turno. Você pode participar do grupo. Empresa virtual, né? A Felipe Lopes lá, hein? E pra você que não tem uma foto bacana, que nem essa foto do Tyrone Cigano aí. Vou deixar o nosso amigo AD Studio também. Ele faz umas fotos bacanas aí pra você que é cantor aí. Alagoinha, Aracaju, direto, Pedro está ali. Bora. Show de imagens, hein, pessoal? Que legal, hein? Todo dia vídeos inéditos, pessoal. Não é um vídeo, não. É vários vídeos. Aí. Temos aí também essas fotos todas que eu tô tirando aqui, ó. Vou tirar muitas fotos ainda. Vou tirar uma de frente aqui, ó. Vai todo lá pro resumão. É um show de slides com mais de 100 fotos, viu, pessoal? É mais de 100 fotos. Vamos aqui, ó. Mais de 100 fotos de slides. Nosso resumão. Sempre com hashtags. Show de slide. Opa, entramos aqui dentro. Sai pra lá, bota aqui pra fechar nós aqui. Olha que legal aí, ó. É o Tyrone Cigano, rapaz. Sai pra lá. Olha que foto bacana, hein? Vai tudo pro nosso resumão. Vamos subir a ponte aqui. Fica mal, mas é que não tem essa ponte lá, Aracaju. Não importa, pessoal. É o mapa que nós temos aqui. É um pouco antigo, mas é o que nós temos. Isso aí. Em 7 da manhã,
estou chegando em casa. Que bacana. Na minha mão, um copo de cachaça. Mas a realidade tá agora vai cigano. Ver. Repertório novo, no hein? Quarto, 2018. Isso aí, show de bola. Bacana. Vamos entrar nesse túnel aqui. Cai lá na cidade de Aracaju já. Simulando aqui, hein, pessoal? Se você quer ver os outros, tem mais aqui, mais vídeos aí. Vamos fazer a carreta dele. Você clica não só no Tyrone, clica nos outros cantores também. Às vezes o cara não tem tanto sucesso no Tyrone, quer uma carreta também pra ser divulgada, né? Você pode ajudar, né? Vamos ser egoísta, não, né? A gente precisa sempre estar ajudando os outros, né? Que nem aqui eu faço esses vídeos, não cobro nem um tostão de ninguém, faço o que eu gosto de fazer mesmo. Aracaju, Alagoinha, Capim Grosso. Então, custa nada, dá aquele joinha, sim, lá nos outros vídeos também. E aí, quando você dá esse joinha, ele vai já, ele roda todos os. Todas as suas, o pessoal que te conhece, ele roda, né? Ele vai pra lá. E as pessoas que às vezes não têm muito conhecimento, tá começando agora, vai ter o seu sua carreta também, né? Vai ter 500 visualizações, vai ter sua carreta, né? Bacana, dá uma aumentadinha aqui no som aqui, que deu uma baixadinha aqui. Tá aí, vamos pra outra. Opa, solta mais uma aí, solta mais uma aí, solta mais uma aqui, bacana. Por quê? Tá aí. Show de bola, estamos chegando, pessoal. Para brincar. Segura aí, tio. Segura aí, nós estamos entrando aqui. Eu olho pegando no direto do YouTube. Segura aí, valeu, Iveco. Depois vai lá, hein? Vai lá no show do Tyrone, lá 50% de desconto. Isso aí, Tyrone Cigano 2018. Chegando aí, Aracaju. Cidade, Aracaju, para mais um show do Tyrone. Simulando, não estou maluco. Então é isso aí, pessoal. Eu vou te amar. Deixarei aí Trapinha Estúdio aí na descrição. Cadê estúdio e terceiro turno aí? Essa turma deixou isso aí fora de Garcia. Isso aí, bacana. Estamos aqui no hotel, que tem o hotel aqui do lado. Vamos terminar o nosso vídeo. Segura, Carlão. Segura, Carlão. Agora é difícil. Eu volto no tempo, só mais uma vez. Volta a nascer em 86. Segura aí, o Renanzão. Segura aí que nós estamos chegando. Galera do camarote, um beijo. Bacana, tá aí do cigano. Um beijão, beijão. Estacionar aqui no. Até fazer a voltinha. Eu tenho o meu cachorro para de brincar. Fazer a voltinha aqui. Parece que o tempo não quer mais passar. Eu olho no Tyrone espelho, Cigano, não consigo. Repertório novo. Por quê? Isso. Beleza, vamos ver se na carreta nós achamos outras músicas, viu? Nada sem já 500 aí. Esse canal aqui é sem fins lucrativos. Eu vim aqui. Isso aí. Porque só. Bacana. Eu estou no começo. Quem tá apaixonado, solta a voz. Aí, chegando. Chegando no hotel. Beleza, demora uma geralzinha aqui. Se você sumir, eu te acho de novo. Bacana, vamos descer do nosso blusão 8x2 do Protec. Com o Tyrone Cigano ao vivo. Te amar por mais uma vida. E vamos sumir, terminando o nosso vídeo por aqui, né? Agradecendo eu a todos. Tempo, só mais uma vez. Escutar mais um pouquinho do Tyrone Cigano. Descer. Um pouquinho. Eu vou te amar. Eu vou falar mais um pouquinho da minha amiga. Essa aqui é do peito aqui, coração. Eu volto no tempo só mais uma vez. Sempre divulgando nosso canal aqui. Todo dia aí, ela tá divulgando nosso canal aí nas redes sociais. E aonde ela vai? Se eu colocar 10 vídeos no dia, ela vem 10 vezes e vem falar palavras de energia, palavras boas. Essa é gente bonitíssima. Eu volto a nascer. Além de bonita, uma pessoa humilde e bacana. Virginia Lully. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui.